Bom dia, bom dia. Segunda-feira, começando a semana, já colocando a casa em ordem, né? Ordem na casa, ordem na vida. Porque o nosso Deus é um Deus de ordem, né, gente? Ele separou, fez o quê? Ele podia fazer o mundo inteiro em um dia? Fez, mas ele fez o quê? Em sete, porque ele gosta do quê? De ordem, ele gosta das coisas bem corretas, bem certas. Então é isso. Estou aqui, comecei organizando a casa nesse dia. Já está chupando uma laranja, já comeu um morango e ainda são 9 da manhã. Já organizei a casa lá pra dentro, cheguei na cozinha lavando louça do café da manhã. E essa semana tem bastante coisa pra eu fazer. Anotei bastante coisa na minha listinha de semanal ali. Mas também eu e o Xande, a gente tem que focar em algumas coisas da cozinha, porque o pessoal da marcenaria acha que consegue entregar até sexta-feira. Então tem coisas que a gente precisa fazer pra eles, como é que se fala? Instalarem, né? E daí a gente tem umas coisas que a gente vai fazer já. E eu vou mostrando pra vocês. Acho que vou gravar um vlog iniciando as coisas pra montagem da cozinha também. O que eu vou fazendo essa semana. Você não tá aparecendo, filha. Você quer aparecer? Quer dar bom dia? Fala bom dia! Laranja! Dá bom dia, fala! Bom dia! Bom dia! Terminei a louça antes de colocar minha roupa pra lavar. Deixa eu te mostrar a minha lavanderia pra vocês verem a realidade, gente. A gente tá aí o quê? Lutando contra o pecado todo dia, né? Porque olha a bagunça. Foi acumulando do fim de semana e chegou nesse estado. E hoje eu quero organizar minha lavanderia, porque eu vou tirar as coisas de cozinha que eu tenho aqui pra deixar aqui só a lavanderia. Porque como a cozinha vai chegar, eu vou pegar essas coisas e passar pra cá. Ó, a entrada. Olha o estado desta lavanderia. Olha isso. Ó o tanque. Que bagunça. Aqui eu tenho que estar mais organizadinho. Mas aqui, ó. Bagunça. Bora organizar, né? Essa parte aqui eu já arrumei, vocês viram aí. Aqui fica só os baldes, então tá tudo certo, não precisa arrumar. Depois só vou colocar as minhas sacolas que estão ali, ó, eu vou colocar aqui dentro. Já vou colocar já. Pronto, já guardei as bolsas. Aqui tem um brinquedinho da Alice de molho, por isso que tá ali, tá? Essas garrafas aqui, gente, é de água da serra de garrafa, que a gente de vez em quando compra, quando vai pedir uma pizza, alguma coisa assim, a gente gosta de comprar. E daí, quando você tem a garrafa, sai mais barato, né? Daí você só troca, né? Então, por isso que a gente sempre tem duas garrafas em casa. E essas garrafas, elas ficam aqui nesse armário, ó, escondidinhas pra quando a gente quiser usar. Mas olha a bagunça deste armário. Tem flores que eu preciso lavar. Tem um monte de pano de chão e tapetes, tudo bagunçado. Tem aqui as coisas de cozinha que eu vou tirar e que não vou mais ficar aqui. E ali um monte de coisa de cozinha, forma também. Ai, gente, que tá um caos. Mas tudo isso aqui vai sair hoje.
Eu que trabalho e olha quem é que tá cansado. Amor da minha vida. Gente, a minha lavanderia tá tão organizadinha. Ai, deixa eu te mostrar essa parte aqui que era a que mais tava uma bagunça. Olha como ela ficou maravilhosa. Aqui ficaram só tapetes, ainda sobrou um espação do lado. Aqui ficaram panos de chão, tem alguns que eu tirei pra jogar fora e outros estão pra lavar. Lá atrás as garrafinhas de refrigerante que eu falei pra vocês. Aqui ficou essa caixa só com flores artificiais. E aqui embaixo abriu todo esse espaço e daí eu fiz a minha sapateira. Então aqui estão todos os meus calçados. Essa parte aqui de baixo, ó, era a minha sapateira e a do Xande. E daí o que eu fiz? Tirei os meus, né? Deixei só os dele. Os dele couberam todos em cima. E aqui embaixo eu guardei, eu fiz um espacinho pra ele guardar as coisas de ferramenta. Porque às vezes uma fita métrica, coisas assim que ele usa, sabe? Com frequência, tá aqui uma chave de fenda nessa caixa, essas coisas. E daí ficou tudo aqui. Aqui eu tô pensando seriamente em jogar aqueles potinhos fora. Não sei, estão ali ainda, eu vou desamassar. E aqui eu também quero comprar um bonitinho pra guardar meus ganchos, que tá nesse que é de sorvete. Eu tô pensando em ou pegar esse e colocar um fio de sisal. Mas assim, o sisal também tá caro. Às vezes é mais fácil você comprar um, né, certinho. Talvez um de plástico, assim. Mas que combine aqui com a lavanderia, né? E ali, gente, ó, eu botei o meu porta-detergente que era da cozinha, porque a gente vai ter embutido na pedra, né? Então, eu botei o que eu usava na cozinha aqui. Só que eu não uso detergente, porque esse negócio não funciona direito. Daí dentro ficou a esponja e o sabão. Daí fica assim. Aqui ficou o negocinho do ralo, porque as minhas flores e o brinquedo da Alice que estão aqui que eu vou lavar. Eu tirei tanta coisa, gente, pra jogar fora, me desfiz de um monte de coisa tava rasgada, amassada, já me desfiz de tudo, tá muito organizadinha. As coisas de mesa estão aqui e agora eu também vou fazer uma limpa, guardei essa caixa aqui pra eu guardar umas coisas, né, porque elas vão ficar guardadas ali no escritório, no quartinho, até a cozinha ser montada. E eu também já vou fazer uma limpa, sabe, vou ver o que que eu uso, o que que eu não uso, o que que eu quero ficar, o que que eu não quero ficar, pra também não ficar guardando coisa desnecessária. Terminei a limpa aqui nos meus jogo americano, guardanapos, essas coisas. Separei alguns que eu não uso mais pra me desfazer. E separei três americanos aqui, ó, pra gente. Que é esse impermeável pra gente usar nessa semana, nesses dias. E já quero aproveitar e te mostrar esse suplá que eu terminei ontem. Olha que lindo, gente. Deu super certo. Ficou muito lindo. Eu fiz baseado numa toalhinha. Daí eu diminuí, né? E deu muito certo. Ficou lindo. Vou fazer os outros. Esse aqui é lilás. Quem assistiu o vlog da praia, viu que eu comecei lá. Daí terminei. Agora eu vou fazer os outros. Espero que o novelo dê pra fazer mais três. Pra eu ter quatro. Quatro unidades. Vou guardar ali junto com os outros, gente. Já subi o cabelo, ó, porque tá muito quente. E daí eu vou fazer os meus, né? E o último, quando eu for fazer o quarto, eu gravo pro canal e posto lá no canal de ateliê, tá? Já aproveitei e mexi nas minhas formas. Vou ficar com essas. Essa aqui eu vou levar lá pra praia. E vou ficar com essas daqui. E eu tô na minha cabeça, assim, que coisa de cozinha tem que ficar na cozinha. Então eu não quero ficar guardando no restante da casa. Eu acho que se não cabe no lugar, se não cabe na sua casa, não cabe na sua vida. Então você tem que se desfazer, porque não tá te servindo, sabe? Não adianta a gente guardar as coisas pra usar uma vez por ano. Então, né, tudo bem, a gente não consegue usar tudo todo dia, mas ficar guardando as coisas que não usa, só ocupando espaço na sua vida, só pra de vez em quando você ter que tirar tudo aquilo, fazer aquela faxina, tirar pó, tá lá super guardado, ocupando espaço na sua vida, ocupando espaço na sua casa, sem uso. Então assim, eu não quero isso. Se cabe na cozinha, cabe. Se não cabe na cozinha, é porque não cabe na minha vida, então eu vou me desfazer. Tava aqui nos preparativos do almoço, já fiz a saladinha, tem arroz, feijão e linguiça. E daí, gente, fui eu fazer um suco de morango, bati os morangos no liquidificador, tal, fiz o suco, botei na jarra e botei o liquidificador dentro da pia pra lavar aí. Quebrou. Ele é de vidro, né? Aí. Sério, na hora que eu vi que quebrou, eu não quis aceitar que quebrou, entendeu? Eu fiquei assim, em processo de negação. Eu fiquei olhando assim, juro, sem acreditar. Daí depois eu me conformei, entendeu? Limpei ele dentro da pia pra poder tirar qualquer pedacinho que fique, né?
E já mandei uma foto pro Xande, porque agora a gente vai ter que ver se a gente acha pra comprar na internet. Só essa parte de cima, né? Ele é da Oster, esse daqui. É, mamãe. Quem que é esse? É o peru. Bom dia, gente. Terça-feira por aqui. Nossa, já é final da manhã. Eu fiz tanta coisa hoje, já. Foi, tá sendo uma manhã bem produtiva por aqui. Eu tava agora brincando ali com a Alice um tempão. O quarto tá uma bagunça, eu vou arrumar. Mas consegui gravar um Reels que eu queria gravar lá pro Instagram, que é de uma dica. Daí eu fui fazer um negócio aqui em casa, né? E daí eu já aproveitei e já gravei a dica. É a dica, gente, de lavar flores artificiais. Eu tava com umas aqui bem empoeiradas, daí aproveitei pra lavar e já gravei lá pro Instagram também. Tô lavando pano de chão e também gravei o vídeo com as roupas da Lovito, que eu tava louca pra gravar, porque eu tava louca pra usar. Então eu já gravei também. Então foi um dia, assim, bem produtivo. Fiquei um tempão no quartinho com a Alice também. Eu amo... A gente comeu iogurte agora. E daí, antes de fazer o almoço, qual é a minha meta hoje? Eu tô toda descabelada, ó. Qual é a minha meta hoje? A minha meta hoje é organizar meu armário. E daí, o que eu vou fazer? Agora de manhã não vai dar mais tempo, porque eu preciso fazer o almoço. Mas eu já vou tirar tudo de dentro do armário, porque daí não tem como eu deitar nessa cama à noite com a roupa. Então eu me obrigo a fazer à tarde. Então vamos lá. Minha linha de crochê tá aqui. Eu não fiz nada de crochê ontem, gente. Eu ia começar o segundo suplá, mas não comecei. Mas hoje, quem sabe? Bora tirar tudo desse armário, que depois eu vou ver coisa por coisa, ver se eu vou ficar com tudo, ver se eu tenho coisa pra doar, ver se eu tenho coisa pra tirar. E também organizar tudo bonitinho, porque desde que eu vim da praia eu só taquei as coisas aqui dentro. Armário vazio, agora vocês até cabem dentro, gente. Eu quero aproveitar antes de ir lá fazer o almoço e mandar um beijo enorme pra Juliana, que é lá de Macaíba. Espero que eu tenha falado o nome da palavra certa. Do Rio Grande do Norte, super longe de mim, mas me acompanha aqui no YouTube. O esposo dela mandou uma mensagem, Wesley. Quero muito mandar um beijo, um abraço pra vocês. Ele falou, né, que você me acompanha há bastante tempo, que eu fiz, né, parte de muitos momentos da sua vida, de momentos às vezes difíceis que você passou e eu fui a sua companhia. E quero dizer que eu sou muito feliz e muito grata a Deus por isso, porque às vezes através de um vídeo aqui, né, vocês têm a oportunidade de ouvir algo, de ver algo que Deus possa falar ao coração de vocês. Eu fico muito feliz porque Deus também usa vocês pra conversar comigo e usa vocês também pra falar comigo. Então eu fico muito feliz, quero mandar um beijo enorme pra Juliana e pro esposo dela e também pra todos vocês que me acompanham aqui, que estão sempre aqui. Muito obrigada, gente. Assim, eu não tenho palavras pra agradecer. Que Deus abençoe muito a vida de vocês e enquanto eu conseguir, eu estarei aqui, entendeu? Um beijo. Arrumando guarda-roupa, estamos sem luz a tarde toda e tá um calor que eu tô suando. Mas tirei aqui algumas roupas que eu não uso. E aqui ficou a arrumação, botei em cima só blusinhas, aqui a regata, tem umas lavando. Aqui são as shorts, bermuda, né? Aqui ficaram os vestidos, aqui ficaram saias, ali calças e lá... camisas manga longa e algumas blusinhas mais fresquinhas que eu deixo pra usar nessa estação. Ainda falta eu arrumar as gavetas, que também tá uma bagunça. E essa parte aqui, que também tá uma bagunça, mas eu vou deixar pra amanhã. Bom dia, quarta-feira, gente. Ontem eu acho que eu nem terminei de gravar nada pra vocês. Falei, né, acho que faltou... Falei que faltou luz. Ficou até quase 7 horas sem luz, 6 e pouca.
Mas tudo bem, hoje é quarta-feira, tô de cabelo pra cima porque eu estava desmontando a cozinha. E eu gravei tudo pra vocês, vai ter um vlog só da cozinha. E agora estamos aqui. Eu acabei de estender roupa e o dia tá maravilhoso, mas tá muito quente. Mas tá lindo, ó. A Alice tá brincando com o Paçoca aqui na varanda. E eu tava estendendo roupa, já tô lavando mais roupa dela agora. Ó os dois, ó os dois. Ai, Paçoca, ai, Paçoca. Mostra pro pessoal como é que você passa maquiagem no papai. Oi, pai, abre o papai aqui, ó. Quarta-feira à tarde, e vocês acreditam que faltou luz de novo? Faltou luz, era 2 horas da tarde. A Alice conseguiu dormir um pouquinho mais depois que faltou luz e acordou encharcada de suor, porque tá muito quente aqui. Eu mostrei a chuva, né? Eu acho que a luz faltou por conta da chuva. Deve ter dado um vento em algum lugar aí e caiu energia. Agora são 4h10 e eu botei o lençol aqui no chão, ó. E a gente vai pintar com tinta aqui nós duas, até a luz voltar, né? E a gente vê o que a gente vai fazer. Quando o Xande chegar, a gente tem que desmontar esse armário aqui da cozinha. Só que eu preciso esperar ele chegar, né? Pra gente desmontar juntos. E, gente, outra coisa que eu ia falar. Uma amiga aqui no vídeo do fogão falou: Grace, por que vocês não olharam o fogão de indução? Ele é lindo, é muito útil e tal, é muito bonito, fácil de limpar. E eu acho lindo, acho, parece ser muito fácil de limpar mesmo, porque é um vidro inteiro, né? E, só que o que, que o Xande falou na época que a gente tava escolhendo o fogão da cozinha nova? Inclusive até o forno a gente pensou nisso. Falta muita luz aqui, como vocês estão vendo. Gente, falta muita energia aqui. E é com muita frequência, principalmente no verão, né? Que dá essa chuva aí de fim de tarde, falta luz. Então o que a gente pensou? A gente vai comprar um fogão e se faltar luz a gente vai ter sem opção, né? Sem opção de cozinhar. Então a gente pensou nisso, sabe? Em evitar, por exemplo, só forno elétrico ou... Alice ligou meu celular. Ou só fogão elétrico. Qual que você vai querer pintar? Vermelho e azul. Vermelho e azul? Esse é vermelho. Vamos abrir? Vamos abrir. O vermelho a gente pode fazer uma flor. Que legal. Ó, daí tem que botar aqui, ó. Mexer e passar. Mamãe vai abrir os outros, tá bom? Aqui, ó, Vitor. Mostra a mão. Dá, olha aqui. Gente, tô fazendo a janta da Alice na lavanderia. Eu não sei se vocês sabem, pra quem aí às vezes tá com problema no micro-ondas ou não tem, cara, como é que é o nome disso? Fritadeira sem óleo aquece as coisas também, vocês sabiam? Eu botei aqui aqueles potes de vidro, sabe, da Marinex, que cabe aqui dentro. Daí tem o arroz, feijão, abóbora e linguiçinha. Coloquei tudo juntinho mesmo, a Alice gosta de comer misturado. E é só deixar uns minutinhos, gente, aquece igual a micro-ondas, igual a fogão. Ótimo pra esses momentos. Vou mostrar pra vocês um spoiler do próximo vídeo da cozinha. Eu acho que já é o próximo, olha aí. Onde é que tá a nossa mesa? Onde é que tá a estante? Onde é que estão as cadeiras? O
Oi, gente! Quinta-feira, já início da noite por aqui. Hoje eu não gravei nada durante o dia pra vocês, porque a gente ficou fazendo as coisas da cozinha, tinha bastante coisa pra fazer, e daí eu tô gravando, né, o vídeo só com as coisas da cozinha. Vocês estão gostando muito desses episódios que eu fiz. Eu decidi fazer assim, porque eu acho que assim tem todas as informações juntinhas. Porque senão vocês têm que ficar procurando a torneira em um vlog, coisa em outro vlog, assim, outro vlog, né? E dessa forma fica bem certinho por episódios. Então, quem às vezes vai estar fazendo a cozinha também, como eu, né, pensa em fazer, e quer saber como eu fiz, mas já vai naquele episódio certinho. Inclusive, eu até montei a playlist, e todos os episódios estão ali, tá? E eu fiquei muito feliz que vocês gostaram. Muitas de vocês mandaram mensagem falando que gostaram do jeito que eu tô fazendo. Fico muito feliz, gente. E daí eu gravei, né? Por isso que eu não apareci aqui. Mas enquanto eles estavam lá na cozinha fazendo, eu aproveitei pra terminar de arrumar o guarda-roupa, que eu falei pra vocês que tava uma bagunça. Terminei, deixa eu te mostrar. Aqui essa prateleira ficou uma prateleira, tipo uma penteadeira pra mim, né? Penteadeira. Aqui ficou carteira e bolsas. E aqui eu separo sempre por necessário. Aqui é de cabelo, aqui atrás, ó, a menorzinha de maquiagem, essa aqui é de unha, e essa aqui é só com as coisas tipo de skincare, hidratante labial, corpo, perna, todas essas coisas. E aqui, ó, é só acessórios. Aqui é a roupa de cama, ficou, gente, bem organizadinho. Aproveitei também, já arrumei as gavetas, não vou abrir, aqui é mais peça íntima. Isso aqui é de pijamas, ó, fiz tudo de rolinho, tá bem arrumadinho. Arrumei as gavetas do Xande também. Arrumei as gavetas, vida. E arrumei aqui a minha lateral também, dentro desse cestinho coloquei só os crochês que eu tô fazendo no momento, que são esses dois. E aqui os livros, o Kindle, a minha Bíblia e o livro que eu tô lendo também. E por aqui, gente, eu vou finalizar esse vlog. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog da semana. Estou descabelada, tá caindo uma chuva deliciosa. A gente tá com a cozinha assim, uma bagunça, mas tô fazendo a janta da Alice, tô fazendo na fritadeira sem óleo de novo. Hoje a gente almoçou no restaurante aqui. E vai dar tudo certo, né? Vai dar tudo certo, daqui a pouco tô no lugar. Eu tô muito ansiosa pra organizar as coisinhas, sabe? Botar as coisinhas dentro das portas e tal. Tô muito animada. E fico muito, muito, muito feliz em compartilhar com vocês também. A gente se vê no próximo vídeo. Beijo, Deus abençoe. Tchau!